killer drone deployed. Hostile sentry gun in your AO. De revólver aqui com. Só eu. De revólver aqui. Sentry gun deployed. Tô, tô gravando aqui. Dá uns lag, mano. Tem hora que tem mesmo. Não, gravando aqui dá uns lag de vez em quando. Quando junta dois, três na minha frente. Umas travadas assim. Mas dá pra jogar de boa. Hã?